Reabriu hoje, depois de 2 semanas, a escola em que uma aluna morreu após ser atacada por um colega na capital paulista. As aulas ainda não têm previsão para serem retomadas. Por enquanto, os alunos estão recebendo atendimento psicológico. Ainda assim, muitos ficaram em casa com medo de novos episódios de violência. Flores e fitas pretas amarradas à grade homenageiam Giovana Bezerra. Há 2 semanas, a estudante de 16 anos foi assassinada dentro da escola estadual Sapopemba, na zona leste da capital paulista. Daisy Lane conta que a filha dela viu tudo de perto. Depois que ele atira na moça, né, ele vai em direção à minha pequena, né, a minha filha. Com o coração na mão, vários pais deixaram os filhos na porta do colégio nesta segunda-feira. O Alexandre fez questão de buscar a filha de 14 anos. Ela passou pelo psicólogo, né, na escola. E amanhã vai ter o acolhimento, né? Não é bem uma aula. Vai ficar a critério muito dela, né? Se ela vai querer vir para esse acolhimento. Você vai querer retomar já? Você acha que ainda é cedo? Acho que ainda é cedo. Tá todo mundo com medo. O Nelson procurou ser pragmático ao conversar com a filha. Foi uma fatalidade, mas a vida continua. E isso também vai servir de exemplo para ela entender que a vida não é fácil e tem que enfrentar obstáculos. Policiais militares e um agente privado ficaram responsáveis pela segurança neste primeiro dia de atividades. A Secretaria Estadual de Educação disse que gastou R$ 900 mil para revitalizar a escola e torná-la mais acolhedora. Um abaixo-assinado feito pelos pais pediu que as aulas fossem dadas de forma online até o fim do ano. Mas a proposta não foi aceita pela Secretaria Estadual de Educação. Somando os períodos da manhã, da tarde e da noite, a escola tem 1.800 alunos. Mas muitos ainda não superaram a tragédia e preferiram não retornar às aulas. A insegurança atinge também os pais dos estudantes, que se preocupam com o futuro da formação educacional dos filhos. Vanessa e Maria passaram a tarde em casa. Não mandei porque eu estou insegura, a escola não passou informações concretas para nós pais. Eu acho que deveria ter uma reunião, né, para os pais responsáveis, para ver como que vai ser esse acolhimento, o planejamento daqui para frente. Ela está aflita, indecisa sobre o que fazer com a filha. O medo de não mandar para a escola, eles reprovar, né, e o medo de mandar e ela ficar chorando, preocupada, porque muitas amigas delas não vão. Isso pode ter acontecido, já passou, mas o medo está até agora. A sua fonte segura de informação cada vez mais perto de você. Baixe agora o aplicativo do SBT News. Selecione o que é mais importante e receba notícias personalizadas. Tudo o que acontece no Brasil e no mundo, 24 horas por dia. A informação em tempo real, na palma da sua mão.